Nessa última unidade, falaremos sobre os desafios da escola. Essa discussão é relativa aos dois últimos capítulos da nossa unidade, do nosso curso de Cultura e Identidade. É fato que hoje a escola abarca uma multiplicidade de seres que vêm de culturas diversas, de religiões diversas, de estados físicos diversos, e a escola foram colocados todos lá dentro da escola. De fato, a escola é um espaço talvez ideal para a discussão dessas diversidades e para a promoção dessas diversidades em nossa sociedade. Para isso, é preciso que o professor também passe a ser um bom entendedor dessas manifestações culturais. Ele deve começar estranhando a si próprio antes de começar a compreender e a se familiarizar com a cultura dos outros, dos alunos que chegam para ele todos os anos com diversas formas. Hoje as escolas, elas estão cheias das tribos, o que nós chamamos de tribos urbanas. Punks, hip-hoppers, patricinhas, sertanejos, enfim. Uma diversidade de posturas, muitas vezes incongruentes e algumas vezes conflitantes. E é papel da escola entender e mediar todas essas situações de diferenças culturais. Não que a escola tenha que salvar e solucionar todos os problemas da sociedade. Ao contrário, a função da educação nunca é exatamente de solucionar problemas. Ao contrário, mas levantar outros problemas para a sociedade, desnudar a sociedade. Para isso, nós devemos nos despir de todos os nossos preconceitos a fim de que possamos fazer uma escola integrativa, que admita as diferenças, que tolere as diversidades. Nós estamos numa época de várias intolerâncias e é preciso agora mudar um pouco esse paradigma. É preciso, então, que a escola encare os seus desafios de forma honesta, clara, transparente. É nela que vão surgir as melhores reflexões sobre tolerância da diversidade e é o nosso papel incrementar essa discussão da escola para a sociedade. E assim encerramos mais uma unidade do seu curso de Ensino de Sociologia. Espero poder ter contribuído com vocês com algumas discussões pertinentes à cultura e à diversidade cultural. Ela é importante na nossa escola e esperamos que vocês façam bom uso social desses conteúdos. Uma boa tarde e aproveitem bem o curso.